Kuy Trajadona da Drenta Bek nel lugar esquema, nota sina. Bom, de Jabiana, semana passada, acaba com a comissão de start, e onde nós está pedindo por aporte, nossa purva cinta para a aeroporto ao Snog Awe, e não logra, e nossa chega se que a ministra nos está indo a turco pressão, a ministra dona-nos um, escuta-nos bom, e dona-nos toda a oportunidade para trazer nosso ponto de vista adiante também. E fecha final, passa mais tempo, sobretudo um lunes, todo o però dorco na bai vacanze na notte meno serio e non si tiene na serio per sopra ta papia aqui di salute gente e salute nos membro na onda con sta parape carbon mane come bisa ma inta cava e ne na bai co vacanze però è schemel da bai co vacanze e zicta di cada membro no ta bai co vacanze passare be sei ministra tambe ta consciente je sei e ministra dono tur opportunità. E la bingo un suggerimento anche per noi di trarre i bagelli per bing ampia e commessi che tengo qui. Eri, che ti passa? Ma hai entrato ora da bai di mezzo schema il becco a fondo non sta qui con noi per salire fuori riunione? Sta venendo con un plan di unpack nuovo, quindi non ti trarre tardi mezzo in i bagelli, nel quale non sta buscando soluzione per nessuno che ti trarre dentro. Para nós bairros, se é para trazer na casa ou trazer certo caminho, na, ubicar na certo caminho. Yeah. Para isso aí, tem que sair fora da comissão de sua totalidade. Também toma seu tempo passando, na mais de tomar quanto tempo que não quer, porque nós queremos que a situação melhore completamente. Então, isso aí tem que ser que nós vamos ubicar o departamento. Isso aí é o que a comissão vai aconselhar, é o matter of fact, nós estamos papiando agora aqui, e aí nós vamos mover para preparar o que nós vamos fazer. Que bem, que a trajadora da Drenta Bec no lugar esquema, não está assim. Provavelmente não poderemos até amanhã ainda, até agora que não há indicação, na onda precisa cada quem vai alocar. Que não se nós estamos papiando de custo short term, depois, longo termo. Mas nós estamos buscando tour profissional também, com o Ministério da Ngele. Nós estamos sugerindo certo dinstanan, que tem experiência da Ngele e da qual a ministra vai de acordo também, mas naturalmente, este é um espreito do ministro. Tour membro, queda tranquilo, topa está uma organização séria, não sabe que sempre topa sua directiva a trazer sério para nós e não está seguindo traje e está consciente. Nos meses, para dentro de nós, mentalmente, para ter medo. Corre, isso não é que está traje de nós.